Dona Nelly ali jogando milho, porque precisam pegar uma galinha aqui. Eu quero só ver essa história, como é que vai dar. Olha lá, senhor. Olha lá, ó. Já pegou. Já pegou. Pegou, sim. Ah, não deu tempo. Eu queria pegar isso pegando, mas ele já... É, pegou. Não deu nem tempo de... Não deu nem tempo de filmar, não. Rapaz, foi campeão. Não chora não, filho. Você vai chorar na panela depois. Vai ficar bom na panela, hein? É. Vai ter que amarrar ele, né, velho? É, fazer uma embirazinha e amarrar as patas, né? Perdi a chama antes de filmar o rapaz pegando o galo. A galinha ali com os pintainhos protegidos numa mesa aqui, ó. Essa galinha aqui, ó, vai dar uma voltinha agora, mas parece que tem ovos ali dentro, aquele tambor, deixa eu lá ver. É, não sei se ela, se tem ninho aqui, ovo aqui ou não, deixa eu ver. Ah, tem a outra galinha aqui dentro, Madalena, lá. Ah. Ela saiu daqui de dentro, certo? Estavam duas, tem umas... Tem vezes que elas fazem isso, né? É. Esse pé aqui é um pé de... Seriguela. Ah, e tem, por falar nisso, tem umas buchas bonitas aqui, ó. Você levou daquela vez dessas buchas, não levou? Você levou uma bucha grande. O céu lá atrás tá... Olha o tamanho daquela. Eu posso chamar isso aí de flor de bananeira, é isso? É um bico, fala? É, nos fala um bico, né? Ah, mas ali embaixo tem as buchas grandes lá, ó. Aquela é bucha que o pessoal fala que é muito boa para tomar banho, etc e tal. Mas tem que ter um certo cuidado também com ela, não deixa de ser bucha. Não deixa de fazer flexão no nosso corpo. Oh, isso aqui numa curtida para comer com arroz e feijão e uma carninha vai bem, viu? Faz tempo que a gente não come jurubeba, né, bem? Precisava levar um pouco para nós para poder preparar para a gente comer. Que banana será essa que dá esse umbigão tão... grande desse jeito da banana, que eu não estou entendendo. Deixa eu sair daqui, filmar em outro ângulo. E você sabe que dá para poder fazer um prato muito bom com esse umbigo, né? É um umbigo mesmo, chama isso? Ah, se não for umbigo, vai ser umbigo agora. Umbigo da banana, sei lá. Mas faz chamar de flor, né? O tempo lá atrás está de chuva. Tá ruim focar, deixa eu jogar no manual aqui, realmente tá complicado. Com esse fundo que tá aí, tempo de chuva, tá complicado filmar. Nesse caso aqui, né? Matar o quê? Você tá brincando? Minha sogra faz também, minha sogra coloca ele pra curtir, lava, coloca pra curtir naquele álcool de cereais. Aí depois você tá com dor de estômago, essas coisas. Me fala uma coisa, qual o nome então dessa erva aqui? Porque eu não conhecia. É rubi. Esse aqui é o rubi? É. Ah, eu já escutei falar alguma coisa a respeito dessa planta, Madalena, mas eu nem imaginava. É rubi ou rubim? Rubim.
Rubim. Aí você falou que a sua sogra faz o quê? Coloca ele pra curtir no álcool de cereais. Ah. E coloca uma colher num meio copo de água e toma pra gases, estômago ruim. Ah, mas olha. E dá banho no cachorro também pra matar pulga. Aí no caso você pega, ferve ele. Ferve ele. Mas esse tanto é o suficiente? Pro cachorro é. É, você ficou um pouquinho sem graça, não precisava não, menina. O pessoal já te conhece. O pessoal já te conhece, sabe que você é a filha da dona Nelly. Tem dois tipos lá e tem isso daí também. Aí as. Agora é a época dela, ela fica linda. Elas estão comendo milho, mas elas ficam espertas. Eu dou um movimento aqui e elas erguem a cabeça, quer ver? Deixa ela baixar lá. Eu vou dar um passo só. Dura a balança que a câmera dá. Olha lá, são espertas demais. Querem comer e estão com medo. E aquele garnizezinho branco lá? Fosse pelado também. Deve ter botado ali, tem ninho. Ô sossego. Ô sossego, você não tá na praia não. Ai, que tranquilidade, mas eu não falo. Ai, que coisa mais engraçada. Com as pernas assim abertas e parece que tá na praia. Você tá na praia, nega? Você tá na praia, nega? Ih, que sossego dela lá. Olha que sossego dela. Onde é que você vai? Onde é que você vai? Deixa eu fazer um carinho em você aqui. Deixa eu fazer um carinho em você, nega. Deixa eu fazer um carinho em você. Olha que sossego, ó. Amorosa que só ela. Né? Que lindo aquele pé de ipê, gente, ó. E floriu bem alguns aqui, alguns não. Mas alguns floriu bem. Lindo demais essa cor. Tem o branco também. O roxo que eu vi. Mas aqui predomina mais o amarelo. Aí, gente, olha, toda vez que eu mostro isso aqui, vocês ficam babando, né? Eu também, né? Só vocês não. Olha que beleza. Olha só que coisa boa. Viu? Ovos caipira. Esses são os autênticos. Que beleza de imagem, ó. Você vai filmar eu hoje. Olha que coisa mais linda. Ela tá chocando. Em cima do vaso. Vê que interessante. Que bonitinha. Ficou bravo. Deixa eu ver seus ovinhos, deixa. Levanta um pouquinho daí pra mim ver seus ovos. Deixa.
Deixa eu ver seus ovos. Levanta só um pouquinho. Ah, por favor, vai. Ali debaixo, os ovinhos dela. A gente tá indo colher ovos direto no ninho. Quer dizer, a dona Nelly vai colher, né? Eu vou só registrar. Papai não tem olho. A galinhada cantou bastante mais. Tem sim, ó. Tem um em 10. Tem também. Essas galinhas da Angola, elas não dão ovo? Não. Elas não dão ovo? Agora em setembro que eles começam a botar. Ah, é? Eu ouvi falar que elas botam tudo num lugar só? Bota. Elas vêm um buraco no chão assim e botam. Ah, é? Quando a gente vai encontrar o ninho dela, nossa, que beleza. Às vezes encontra até 50 ovos. Verdade? É bonito de ver. Queria ver. Na hora que tiver mês que vem, você vai ver. Gente, eu estou quase para ir embora. Tá dando horário já, né? Mas eu estou aqui observando uma coisa que eu tenho que gravar. Eu vou até ficar paradinho para elas não saírem dali. É que elas já começaram a subir para procurar um lugar para dormir, tá vendo?
Ali tem duas. Com certeza subirão outras, né? Elas vão se ajeitando. Vão arrumando um lugarzinho para descansar. E ali tem um galo se alimentando. Eu vou até pegar lá para vocês verem. Ah, se eu pudesse ir lá atrás dar um cutucão nele, hein? Ali é onde fica a alimentação dos porcos. Ah, aquele galinho zero aqui lindo, quer ver? Olha que charme, ó. Tem penas nas pernas, né? Vou ver se eu consigo pegar pra vocês. Que beleza, ó. Olha que lindo, ó. Tentar achar uma posição melhor aqui. Olha eles ali, ó. Quem tá gostando muito são as galinhas aqui, ó. Eu vou chegando perto, você fica meio... Mas quanto pato, gente! Tão baixinho aqui já, ó. Olha que lindo que são eles. Ah, eles vão descer. Deixa eu correr ali. Eles aqui, ó. Agora estou bem próximo deles. Estão me dando olé, gente. Ah, vontade de soltar o drone agora, hein? Mas não dá tempo. Olha que lindo. Que bonito, né? Daqui a pouco eles descem aqui, ó. Nessa lagoa. Já tem alguns ali já. Tem uns lá já, tá vendo? Olha uma ali, ó. Desceram ali alguns, estão ali já se alimentando, ó. Olha que coisa mais linda. Mais uma galinha subindo ali. Estranho na minha pessoa aqui próximo, né? Ali dorme um punhadinho delas também, olha lá. Interessante que vai chegando a noite.
vão procurando lugar para dormir, cada um vão se ajeitando. Aqui tem. Ali tem uma galinha da Angola meio agitada ali. Ali embaixo. Interessante que elas dormem cedo mesmo, né? Mais um pouco lá. Mas, gente, olha só que entardecer. Olha que coisa mais linda que Deus nos dá.